Thank you.
Sí, a ver. Foi foda, vê se eu botei na vala, bicho. Eu desci ainda, saí da sapatilha, botei o pé pra poder empurrar a bicicleta, porque senão ia bater nele. Eu botei na vala também, na perna direita. Pode parar então, porque ali você parou. Pra não ficar programado, eu sei que vai lá, já. Parar o caramba.